E aí é muito complicado. Mas quando voltar no presencial, aí eu vou ficar verificando sim, tá? Aí, claro, que aí quem ficar no online, aí eu vou aceitar enviarem pro e-mail porque aí vai ser menos pessoas, geralmente uma ou duas pessoas. O que não daria era pra fazer no online todo mundo, né? Mandar as anotações de todo mundo, aí fica complicado. Mas aí, como a maioria vai voltar, e aí vai ficar pouquíssimas pessoas no online, aí essas pessoas dá pra me fazer um acompanhamento no online, tá bom? Então, gente, estamos gravando, né? Deixa eu só ativar aqui meus pincel, minhas canetinhas. Então, nós vamos hoje dar início ao reino protista. Então, nós já vimos o reino, nós já vimos os vírus, né? Que não tem reino. Lembrem que vírus não é classificado em nenhum reino. E aí a gente já viu o reino Monera, que é o grupo das bactérias, né? Que nós estudamos na aula passada. E hoje nós vamos dar início ao reino protista. Combinado? Cadê? Beleza. Pronto. Eu vou fazer o seguinte, eu vou logo fazer a introdução do reino protista, né? Hoje nós vamos falar sobre as algas. E aí só vai ficar faltando uma coisa que eu não vou falar aqui. Eu vou deixar para falar na próxima aula. Oi. Oi. Esses lábios vai botar no class também. Vou. Assim que eu terminar a aula, eu vou botar no Class. Inclusive, gente, até quando a gente voltar no presencial, mesmo assim eu vou continuar colocando os materiais no Class, tá? Até porque na aula, como a gente vai ter, não tem muito tempo, né? Não tem como ficar copiando, porque se eu for copiar todos os slides na sala, na lousa, nós vamos passar a aula todinha copiando. Então, eu vou colocando os tópicos principais, né? Óbvio, tem anotações que eu vou colocando lá. E aí, mais o material eu vou mandar pelo Clécio, até o dia que todo mundo tiver 100% presencial e a gente acabar e tocar fogo no Clécio, tá bom? Aí até lá não. Ok? E aí eu vou ficar mandando pra vocês Ah, ok, eu tio, eu tô mando no fazendo chat lá. assim. A minha mãe, eu tô guardando o material do slide, né? Que, enfim, a minha mãe tá fazendo, né? Que eu disse, tá imprimindo, aí eu tô estudando pelo. Aí eu vou só marcando com marca-texto, sabe? Ah, é. Se você for imprimindo também dá certo. É bem bacana. Então, gente, ó, a gente vai hoje dar início ao grupo. Aqui eu vou só. Ajuda bastante, é bem mais prático, né? Hoje a gente vai dar início ao grupo dos protozoários, tá? Ao reino protista, na verdade. E aí só vai ficar faltando um tópico que eu não vou falar aqui. Eu vou deixar para falar na outra aula, que ele demora mais um pouquinho, ele é mais complicado, que é sobre a reprodução das algas. Hoje a gente vai ver as características gerais, né? Quem são os representantes do reino protista? E nós vamos falar especificamente das algas. Aí na próxima aula a gente fala de reprodução, tá? Então vamos aqui, ó. Prestem atenção, tá? Para vocês não se confundirem. Vamos se situar aqui onde é que nós estamos estudando. Nós já vimos os vírus, conferem, que não tem células, eram os seres mais simples. Depois nós fomos para o reino Monera, que é o grupo das bactérias, que são seres procarióticos, unicelulares. A partir de agora, nós vamos começar o reino protista, tá? Primeira informação: dentro do reino protista, nós vamos ter representantes tanto unicelulares, que só tem uma célula, mas também vai ter representantes pluricelulares, tá bom? Tá bom, Então tá aqui, ó, bom. você vai ter casos tanto de seres que só tem uma célula, como de seres que podem ter mais de uma, né? Que são seres pluricelulares. No caso das bactérias, não. Todas as bactérias são seres o quê? Unicelulares. Só tem uma célula, bactéria. O reino protista, você vai ter representantes dos dois jeitos. Além disso, você vai ter seres que produzem o próprio alimento, ou seja, que são autótrofos, tá? No caso, as algas. E você vai ter seres que são heterótrofos, no caso dos protozoários. Professor, então dentro do reino protista eu vou ter dois grupos. Eu vou ter os protozoários e eu vou ter as algas. Combinado? Então o reino protista é formado por algas e protozoários. Tá certo? Beleza. Tá bom? Certo. Hoje nós vamos focar nas algas. Na próxima aula, próxima semana, a gente vai estudar os protozoários.
Tá? Quem causa doença são os protozoários. Então nós vamos ver algumas doenças causadas por protozoário. Mas as algas, gente, vocês vão ver que vocês vão descobrir hoje muita coisa sobre as algas, tá? As algas são muito importantes. Outra observação: todos os representantes do reino protista, tanto as algas como os protozoários, todos eles são seres eucarióticos. Vocês lembram o que é que são seres eucarióticos, né? Que agora tem o um material genético guardado no núcleo. As células dele possuem núcleo e o DNA fica lá guardadinho. Diferente das bactérias, que eram procarióticas, que o material genético ficava solto no citoplasma. Lembram disso? Ok? Ok, sim. Pronto. Então, daqui para frente, gente, todos os grupos que a gente vai estudar são eucarióticos. Todos, sem exceções. Os únicos procarióticos são as bactérias. Tá? Então, de protozoários do reino protista para frente, todo mundo vai ter essa característica aqui de ser eucariótico. Tá bom? Então, aqui nós temos alguns representantes, né? Alguns protozoários, né? A ameba, o paramécio. Só que a gente não vai falar dos protozoários hoje. Nosso foco hoje são as algas. Tá bom? Então, vamos conhecer aqui as algas. Primeira coisa: quando a gente fala de alga, muita gente pensa logo em quê? Que alga é planta. Não é verdade? Sim, Mas não é. é. Pelo amor de Sim, Deus. verdade. Alga não é planta. Vocês saírem por aí dizendo que alga é planta, dou um sabacão na cabeça de vocês, viu? Alga não é planta. Planta é uma coisa, alga é outra. Professor, mas elas têm características parecidas? Algumas sim. Qual é a principal? Ei, Ti, Oi. após já falei para meus amigos que algo é planta. Pois sabacão no meio da testa, viu? Não sou teu professor. As algas, gente, uma das características que as algas têm em comum com as plantas é o fato de ambas fazerem fotossíntese. As algas fazem fotossíntese, tá? Porque elas são autótrofas, as plantas também. Mas existe uma série de diferenças que alga e planta possuem, tá? A parede celular é diferente, a estrutura celular é diferente, tá? A fisiologia é diferente. Então, alga não é planta. A alga pertence ao reino protista e não ao reino plantae, tá bom? Então vamos conhecer aqui as algas. Quem são elas, né? As algas são seres autótrofos, ou seja, lembra que seres autótrofos são aqueles que produzem o próprio alimento, né? Elas fazem fotossíntese. Que vivem na água, né? Pode ser em água doce ou pode ser em água salgada, né? Em ambiente marinho. A maioria predomina em ambiente marinho, mas existem algas de água doce. E também existem algas que vivem em solos úmidos, em ambientes bem úmidos, tá? Ok? Pronto. Ok, tio, eu tenho essas anotações aqui no meu caderno, tudinho explicando. Pronto, eu vou até mandar esse slide para vocês assim que terminar aqui a aula, tá? As algas, elas também têm várias formas e tamanho. Inclusive, gente, o formato e a cor é um dos critérios para a gente classificar. A gente vai dividir as algas em seis grupos, tá? É muita informação, por isso que eu torno a dizer: façam as anotações e estudem, porque senão vocês vão se lascar todinho. Porque vocês vão ficar boiando sem saber de nada. Então vocês precisam estudar. Mesmo no online, independente presencial ou online, vocês têm que aprender a estudar, tá? Então, assim, não fiquem acumulando matéria, não, principalmente ciências. Porque a minha disciplina é muito conteúdo. E você sabe que eu não paro de dar aula, não. Então vamos lá. Uma coisa muito importante a gente saber, pessoal, é que as algas, elas na verdade são o verdadeiro pulmão do mundo. Muita gente fala que o pulmão do mundo é a Amazônia, mas não é. A Amazônia, a floresta amazônica, elas produzem uma grande quantidade de oxigênio, porque as plantas produzem oxigênio na fotossíntese. Só que, só para você ter ideia, mais de 60% do oxigênio do planeta, ele não vem das florestas terrestres. Ele vem das florestas aquáticas, ou seja, ele vem das algas. Então, as maiores produtoras de gás de oxigênio, né, o verdadeiro pulmão do mundo, está no oceano, que são as algas. Combinado? Combinado. Tá Tio, bom? sinceramente, não sabia disso, não. Muita gente pensa que é a Amazônia, mas não é. As algas é que fazem a maior parte da fotossíntese. A maior parte do oxigênio do planeta, ela vem do fundo do mar, ela vem dos oceanos, graças ao processo de fotossíntese das algas, tá bom? E, gente, as algas, elas são muito importantes na indústria. Vocês vão ver como a gente utiliza as algas na indústria, principalmente na indústria de alimento,
tá? E as algas também têm uma importância muito grande na culinária, principalmente na culinária oriental, né? Muitas algas a gente come no sushi, né? No sashimi, você enrola com algas. Então, muitas algas são comestíveis e muitas delas também produzem substâncias que são utilizadas na indústria de alimento. Sem contar também na importância ambiental, né? E a gente já viu aqui a principal importância ambiental das algas, que é o quê? O simples fato dela já produzir mais de 60% do oxigênio do mundo, né? Então isso aqui já é uma importância gigantesca. Fora isso, vocês vão ver também como as algas são muito importantes para outras áreas, né? Principalmente para a indústria. Então, ok, as características gerais das algas, quem são as algas? Ok, Pronto, então notei. vamos Okay. adiante. Sabia que a maioria do ar vinha das águas. Sim, a maioria do Tá. oxigênio, do gás oxigênio do planeta vem dos oceanos, vem das algas, tá? E aí, gente, nós vamos dividir as algas em seis grupos, tá? Primeiro, nós vamos falar das algas unicelulares. Então, existem três grupos de algas unicelulares e depois nós vamos falar de mais três grupos de algas pluricelulares. Então, prestem atenção com os nomes, porque são muitos nomes diferentes. Então, primeiro grupo de algas unicelulares, ou seja, unicelulares são algas que são seres que só possuem uma célula. O primeiro grupo são as euglenófitas, tá? Também conhecidas como euglenas. As euglenófitas, elas são microalgas flageladas. Por que que elas são flageladas? Está vendo aqui o flagelo, ó? Tipo esse rabinho que elas têm. Sim. Pronto. Isso aqui é Sim. uma imagem no microscópio, tá? Quando a gente faz análise de água, e aí você consegue ver essas microalgas, dá para vocês verem aqui, ó, o flageluzinho dela, o rabinho aqui, tá? Então essas algas, elas têm a membrana plasmática, ela tem um núcleo, né? Elas têm uma estrutura chamada vacúolo. Para que serve esse vacúolo, Carlinhos? Esse vacúolo serve para controlar a entrada de água dentro do corpo da alga. E ela também tem essa regiãozinha aqui chamada estigma, né? Essa região aqui, gente, permite que elas consigam identificar a luminosidade. Elas não conseguem identificar cores, mas elas conseguem saber se o ambiente está mais claro ou mais escuro. Elas conseguem captar luminosidade através dessa estrutura chamada estigma, tá bom? Então essas microalgas, elas são verdes, a maioria delas são verdes porque elas possuem muita clorofila, tá certo? Elas são seres aquáticos, nesse caso, principalmente de água doce. As algas da família do grupo das euglenófitas, elas são algas principalmente de ambientes doces, tá bom? Um exemplo de algas dessa família é a espécie Euglena. Por isso que o nome delas são euglenófitas, né? Porque elas são conhecidas popularmente como euglenas, tá bom? E o último fato sobre elas que eu não posso deixar de comentar com vocês é o fato delas serem organismos que possuem comportamento mixotrófico. Vocês sabem o que é um comportamento mixotrófico? Não. Não significa que elas podem ser tanto autótrofas como heterótrofas. Como assim? Se você pegar essas algas, microalgas, né, na verdade, e colocar em um ambiente com muita luminosidade, elas vão fazer fotossíntese. Se elas fazem fotossíntese e produzem o próprio alimento, elas são autótrofas ou heterótrofas? Produzem o próprio alimento? Sim. Autótrofos. Exatamente. Só que, Isadora, se você tirar elas de um ambiente com luz e colocar elas num ambiente escuro, ou seja, que não dê para fazer fotossíntese, elas param de fazer fotossíntese e elas começam a capturar alimento, elas começam a se alimentar de restos de alimento que fica na água, pequenas micropartículas. Então, se não tiver luz, ela não vai morrer. Por quê? Porque ela não é 100% autótrofa. Se você mudar o ambiente, ela passa a se comportar como um ser heterótrofo. Ela vai caçando o alimento, tá? Então, deu para entender o que é um organismo mixotrófico? É um organismo que ele tanto pode ser autótrofo, como ele também pode se comportar como um heterótrofo, dependendo da situação que ele se encontra, tá bom? Tá bom, muito bem. Pronto. Tá? Então, as algas da família do grupo das euglenófitas, elas têm esse comportamento de tanto ser autótrofo como também ser heterótrofo, tá? E isso é chamado de comportamento mixotrófico, ok? Então vamos para o próximo grupo. Lembrando que nós estamos falando de algas unicelulares. Então nós já falamos das euglenas, né? Que são as microalgas flageladas, as verdinhas, pequenininhas, tá?
Gente, depois vocês assistam a aula gravada, só para vocês fazerem essas anotações que eu estou colocando aqui na tela, tá? Porque não tem no slide, eu vou anotando muita coisa, aí vocês assistam só para poder fazer as anotações, tá bom? Aí quando tiver no presencial, essas anotações que vão estar nas aulas gravadas também vão estar na lousa, né? Na lousa eu sempre boto algumas observações para vocês, tá bom? Próximo. Gente, o próximo grupo, esse daqui é muito legal. Esse aqui eu tenho certeza que vocês vão se surpreender com as curiosidades sobre eles. O segundo grupo de algas são as algas do grupo das bacilariófitas, tá certo? Os nomes são meio feios, né? Estranho. É meio transparente, né? É. Eu Gente, meio. as bacilariófitas são algas que elas vivem em ambientes aquáticos, geralmente são organismos marinhos, ou seja, vivem em água salgada. Elas praticamente não se movimentam, diferente das euglenas. As euglenas têm flagelo, elas podem se movimentar na água. Mas as bacilariófitas, elas não fazem isso, geralmente elas ficam imóveis. E vocês estão vendo que elas têm duas regiões, elas parece uma tampa, né? Ela tem dois lados bem direitinho. Tá? Então, dá para vocês verem aqui, ó. Dá. Cada lado desse aqui, né, cada ponta do corpo das bacilariófitas é chamada de teco, tá bom? Ou tecos. E essas algas, elas são muito interessantes porque a parede das células delas, a estrutura, o corpo dessas algas, ela é revestido de sílica. E a sílica é um mineral, né, muito resistente. O que é que acontece? Quando essas algas morrem, o corpo delas, a carapaça, né, essa estrutura rígida do corpo delas, fica no fundo do oceano. Vocês estão vendo essa imagem aqui, ó, que eu estou marcando para vocês? Sim. Aqui são várias bacilariófitas mortas, né? E aí, quando elas vão morrendo, o corpo delas, essa carapaça do corpo delas, né, já que ela é feita de sílica, ela é revestida de sílica, elas vão se acumulando no fundo do mar e elas acabam formando o que a gente chama de terra de diatomáceas. Elas acabam formando o diatomito, que é essa estrutura aqui, ó, que parece uma rocha. Estão vendo? Esse sólido aqui, branco. Tá branco. Esse sólido branco, ele é chamado de diatomito ou terra de diatomáceas. Ele é muito resistente e ele é formado de quê? Na verdade, eles são milhões de algas mortas, né? Do grupo das diatomáceas. Então, quando elas vão morrendo, a estrutura, o corpo delas, que é resistente, é feito de sílica, né? A parede celular, quando ela morre, essa parede vai se depositando no fundo do oceano e acaba formando essa terra de diatomáceas. E essa terra de diatomáceas, né? Aproveitando aqui, gente, só para dar um exemplo para vocês, as bacilariófitas, o exemplo mais conhecido delas são as algas chamadas diatomáceas. Por isso que o nome é terra de diatomáceas, porque o nome dessas algas é o grupo das diatomáceas. Combinado? Combinado. Então, quando você ouvir falar em diatomáceas, já sabe, é um grupo de algas unicelulares da família das bacilariófitas. Então, por incrível que pareça, essa diatomácea, esse diatomito, né, ou terra de diatomácea, é um pó, é um sólido muito resistente. E por incrível que pareça, gente, é a partir dele que se faz, sabe o quê? Tananana, adivinha? Acho que vocês nunca imaginaram que o que eu vou Gente, eu não sei falar. não. Acho que vocês nunca imaginaram que o que eu vou falar agora é formado por algas mortas. Gente, essa terra de diatomáceas, esse pó, né, esse sólido diatomito, ele é utilizado na produção de tijolo. Tijolo? Tijolo. Ai, Tijolos são feitos. nada a ver. Como assim? Gente, Tijolo? só para vocês É terem. sério? É sério, gente. Sério? Muitos tijolos são feitos utilizando terra de diatomáceas, ou seja, são algas mortas, né? Que, claro, a parede celular, né, o corpo delas é cheio de sílica. E aí elas, quando no fundo do mar se transforma em diatomáceas ou diatomito, que é essa rocha, esse sólido resistente. E esse sólido aqui, como ele é muito resistente, ele é utilizado na confecção de tijolo. Inclusive a própria dinamite, ela é revestida, né, com diatomáceas. Olha aí a importância das algas. Outra Gente, curiosidade nossa, para verdade. vocês. Gente, já foram na Catedral da Sé de Fortaleza? A Igreja da Sé, Que lá no uma vez centro. eu fui. Pronto, Sim. a Igreja da Sé, ela é feita de diatomáceas.
As paredes, os tijolos da igreja da Sé, a É? estrutura dela é feita de terra de diatomáceo. Caramba! Tá? Vocês veem Interessante. como é resistente, né, esse Incrível. material. Então, elas são muito importantes. Então, quando você ouvir falar em diatomáceo, já lembre logo do diatomito, né, que é utilizado principalmente na indústria de construção civil, tá bom? E outro detalhe muito importante sobre as diatomáceas é que essas algas, elas formam a maior parte do fitoplâncton. Já ouviram falar em fitoplâncton? Não tem o plâncton do Bob Esponja? Não. Tem. Pronto, o Tem. plâncton do Bob Esponja, ele é um ser vivo, ele é um animal, tá? Só que ele é muito pequeno, então a gente chama de zooplâncton, porque são microanimais. Da mesma forma que existe o zooplâncton, existe o fitoplâncton, que são microalgas, tá? A maior parte do fitoplâncton é formada por diatomáceas. E esse fitoplâncton, gente, ele é muito importante porque ele serve de alimento para vários animais. Então, elas também estão na base da cadeia alimentar. Então, ok sobre a diatomácea, sobre as bacilariófitas. Ok. Pronto, então não Tá esqueça com disso. descoberta. O próximo grupo, né? Também, o último grupo das algas unicelulares. Lembra que nós estamos falando de unicelulares? Gente, são as dinoflageladas. As dinoflageladas, elas são algas, né, que são seres marinhos, que também possuem flagelo, né? Dá para você ver aqui a estrutura do flagelo, só que ela não tem um flagelo, ela tem mais de um flagelo. Estão vendo aqui, ó? Elas podem ter de 2 a 3 flagelos, diferente das euglenóftas, que só tem um, tá certo? Essas algas, elas se movem facilmente, né, porque elas têm um flagelo. Elas são seres marinhos, ou seja, elas predominam em águas salgadas, no mar. E algumas dessas espécies, elas são bioluminescentes, ou seja, essas algas, né, essas microalgas, elas têm a capacidade de emitir luz, de produzir luz, né, através de uma reação química, tá? Então elas possuem estruturas que fazem com que elas consigam brilhar. E aí você está vendo aqui embaixo, ó, uma praia onde você teve uma grande quantidade dessas algas, e olha como foi que ficou de noite. Que ficou lindo. Muito lindo, né? Então, essas espécies, elas são muito Eu sabia. interessantes. Só que elas também têm um detalhe. Além, elas são muito importantes para o meio ambiente, né? São muito bonitas. Só que elas também podem causar um problema sério. Gente, quando você tem uma quantidade de algas muito grande, que elas começam a se reproduzir e aumentar de quantidade, você vai chamar isso de uma floração. Então, quando eu disser para vocês assim, gente, aconteceu florações em determinado no mar, ou então em rios, ou então em lagos. O que é que é essas florações, que é chamado de bloom? Esse bloom é o crescimento excessivo de algas, tá certo? Certo. Pronto. E quando essas algas do grupo das dinoflageladas, elas sofrem esse processo, ou seja, quando você tem a grande quantidade de algas dinoflageladas, elas começam a produzir uma substância tóxica, né? E essa substância, ela é avermelhada, e aí elas provocam um fenômeno chamado de maré vermelha, que é o que vocês estão vendo aqui, ó. Tá vendo? Essa mancha vermelha, na verdade, tudo isso aqui, gente, são milhões e milhões de algas. De que família? De que grupo? São as algas dinoflageladas. E essa substância vermelha que ela produz, ela é tóxica. Então, além de o ambiente não ficar propício para o banho, os animais que vivem aqui, eles podem morrer, porque essa substância que elas produzem, isso é tóxica. E se o ser humano pegar um peixe desse para comer e esse peixe estiver contaminado, o ser humano também pode ter doenças intestinais muito sérias. Então, ok aí o que é a famosa maré vermelha agora? Pronto, Sim. então a maré É bonito. vermelha E é bonito, mas é tenso, é do mal, viu? é do mal, não. Esse é só bonito de foto, mas é. Então essa maré vermelha, lembre-se, ela é um fenômeno natural, provoca, só que não é pela contaminação, pelo derramamento de nenhuma substância. Na verdade, é o bloom, ou seja, o crescimento excessivo de algas do grupo das dinoflageladas que produzem substâncias tóxicas e a tornam, né, e deixam a maré assim, tá bom? Gente, ok sobre esses três grupos de algas: as euglenóftas, as verdinhas, que tem o flagelo; as diatomáceas, né, que formam aí a terra de diatomáceo, diatomito, que pertencem ao grupo das bacilariófitas; e as dinoflageladas, que são responsáveis aí pelo fenômeno da maré vermelha. Tá bom? Tá bom. Pronto, então, Ok, e para gente. encerrar, Aqui no como.
Oi, pode falar. No começo eu achei bonito, mas depois de ter falado isso, né? Enganou um pouco. É, engana. É É verdade. bonito assim, mas é tenso, né? E aí, gente, pra encerrar, agora nós vamos falar de mais três grupos, só que agora não são algas unicelulares, são algas pluricelulares, ou seja, que você consegue ver a olho nu, porque já que elas têm milhões de células, né? Unicelular só tem uma, pluri tem várias, então são organismos maiores que você já consegue ver a olho nu. Essas unicelulares não, só dá para ver no microscópio. Mas as próximas que a gente vai estudar agora, elas são pluricelulares, tá bom? Então preste atenção nos nomes, gente. Anote os nomes e fique treinando, porque os nomes são chatos, tá? Então, o primeiro grupo de algas pluricelulares são as clorofícias, popularmente conhecida como algas verdes. Por isso que eu coloquei o nome de verde, tá? As clorofícias, gente, elas são algas pluricelulares. Existem espécies unicelulares também, mas a maioria é pluri, tá? E por que que elas são chamadas de clorofícias? Porque elas têm um pigmento. Você sabe o que é um pigmento? Sei é o que dá cor, né? Exatamente. Pigmentos são substâncias químicas que conseguem absorver luz e produzir cor. São substâncias que dão cor. O principal pigmento das algas clorofícias é o pigmento que confere a elas a cor verde. Que pigmento é esse? É a clorofila. Todas as algas têm clorofila. Professor, então por que que todas não são verdes? Porque algumas têm clorofila só em quantidades baixas. Predomina outros pigmentos que dão outra cor. Só que no caso das algas da família das clorofícias, o pigmento predominante é a clorofila, por isso que elas são verdes. Estão vendo aqui no slide, ó, que eu coloquei umas imagens para vocês verem? Aqui são algas verdes, tá? E elas já são pluricelulares. Como é que você sabe que ela é pluricelular? Porque elas são vistas a olho nu, tá bom? Um fato curioso é que essas algas possivelmente foram os ancestrais das plantas terrestres. Então, antes da existência das plantas, né, dominarem o ambiente terrestre, essas algas aqui, elas são os ancestrais, né? Depois dela foi que evoluiu para as plantas dominarem o ambiente terrestre. E outra coisa muito interessante, gente, é isso daqui, ó. Vocês estão vendo esse tronco de árvore aqui? Que é o tronco. Vocês estão vendo essa estrutura verdinha aqui, ó, que eu estou marcando? Isso aqui que Sim. fica grudado nos troncos, que parece uma plantinha, na verdade não é. Isso é um líquen. O que é um líquen? Um líquen é uma associação, ou seja, é uma junção de algas que se juntam com fungos. E aí eles vivem, começam a viver em simbiose, ou seja, um depende do outro. Eles ficam tão juntos que se um morrer, o outro morre. E aí quando eles se juntam, né, e fazem essa fusão do Dragon Ball, eles se misturam, as algas se juntam com os fungos. Eles formam essa estrutura chamada líquen. E os líquens, eles são muito importantes porque eles são os primeiros organismos a aparecer quando um novo bioma está se desenvolvendo, né? E eles também são muito utilizados para detectar poluição, porque eles são muito sensíveis. Quando o ambiente está poluído, eles começam a mudar de cor e eles morrem. Então, um ambiente que tem muito líquen é um ambiente que tem muita matéria orgânica e está menos poluído. Geralmente, eles ficam nas rochas, nos troncos de árvores, tá? Então, quando perguntarem sobre líquens, líquens não são plantas, é uma junção de fungos e algas. Que algas são essas? É qualquer alga? Não, são as algas do grupo das clorofícias, as algas verdes. Tá bom? Tá bom. Ok, pessoal? Tá Todo bom. mundo? Julie, ok? Riquelme, Caio, Bia. Pronto, beleza. Ok. Gente, só mais uma coisa. Uma das representantes mais famosas dessas algas, do grupo das clorofícias, é uma alga que ela é muito comum no Brasil, tá? Ela é do gênero uva. N não estou dizendo que ela é uma uva, não, tá? O nome da espécie é uva, com L, uva, tá? Se você não achar que a alga é uma uva, pelo amor de Deus. E essa espécie é essa daqui que eu estou mostrando na foto. Uva. Uva, tá? É o gênero dela. É essa daqui que eu estou mostrando aqui, ó. Só que todo mundo só conhece ela, as pessoas geralmente, né, mais populares, principalmente quem vive em ambiente de praia, conhece elas por outro nome. Vocês estão vendo essa daqui que eu estou apontando? Ela se parece com o quê? Essa alga aqui. Sim. Ela se Tio, pode repetir o nome dela? parece com o quê? Essa alga aqui. Diga aí, Lembra um uma. alface. Exatamente, Alface. exatamente. Elas Alface. são conhecidas popularmente como alfaces do mar, tá?
Coloca aqui, ó. Eu ia falar isso agora, tio. Pronto. As algas verdes do grupo das clorofícias, Ei, né? tio. Oi. Diz. Pode comer essas algas Pode. aí? Muitas delas são comestíveis. Eu tô Essa pensando que. assim só porque. É porque eu vi no YouTube, né, um cara chamado Eder Stefan. Aí ele é sobrevivente na mata, aí ele comeu alga. Sim, muitas algas são Ele falou comestíveis, que era gente. alface do mar. Essas daqui são, tá? Mas existem outras que não são comestíveis. Por exemplo, as dinoflageladas. Você não vai comer elas, porque elas provocam a maré vermelha, são tóxicas, né? Mas essa daqui, por exemplo, ela é. Inclusive, muitas coisas de sushi, muitos pratos de sushi, eles usam algas, né? Para enrolar ali o arroz. E elas são muito comestíveis, sim. Então, essa do alface do mar, ela também é comestível, tá? Só que também você tem que lavar, né? Tem que limpar direitinho. Não é simplesmente você tá lá nadando no mar, aí pega um alga e taca dentado na alga. Também não é assim, né? Mas muitas delas também são comestíveis. Então, pessoal, ok, as algas verdes, as clorofícias, que predomina a clorofila. Pronto. Exemplo de representante são os alfaces do mar. O próximo grupo que a gente vai estudar é essas daqui, ó. São as algas pardas, chamadas de feofícias. Tá bom? As algas pardas ou feofícias, elas têm clorofila, sim, mas por que ela não é verde? Porque o que predomina nela não é a clorofila, é um pigmento marrom, por isso que dá essa cor para elas, amarronzada parda, chamado de fucoxantina. Então a fucoxantina é o pigmento que confere a coloração dessas algas pardas, principalmente, né, que a gente chama de feofícias, tá bom? Essas algas, gente, elas têm uma característica muito interessante. Vocês estão vendo aqui, né, as imagens das algas pardas? Sim. Pronto. Essas algas, elas também vivem em ambiente marinho, tá? E elas têm duas curiosidades muito interessantes. Primeiro, algumas espécies de feofícias, ou seja, algumas espécies de algas pardas, elas acumulam, né, na sua estrutura celular, elas acumulam uma substância chamada carbonato de cálcio. E essa substância confere a essas algas um aspecto rígido, sólido. Essas algas, elas são bem resistentes, elas são bem. As estruturas das algas, né, que parecem folhas, elas são bem rígidas, devido à presença de carbonato de cálcio, tá? E outra curiosidade muito interessante dessas algas, gente, é que um dos grupos, uma das espécies de feofícias, eu quero que vocês conheçam duas. A primeira é essa daqui que eu estou apontando de verde, ó. Essa espécie aqui, vocês estão vendo que ela tem um bocado de bolinha na estrutura dela, no corpo dela. Sim, Essas dá pra ver. bolinhas aqui, Tio, o que é essas isso? bolinhas, elas se enchem de gás e elas ficam flutuando no mar, boiando, tá? Elas são conhecidas como sargaço. Elas pertencem ao gênero sargaço e elas são conhecidas como algas sargaço. Então, quando vocês ouvirem falar em sargaço, é um tipo de alga de que grupo? É uma alga parda, ou seja, é uma feofícia que elas conseguem ficar flutuando devido a essas bolsinhas de gás que elas têm. Tá bom? Belezinha? Tira essas bolinhas, são de gás. Elas acumulam gás dentro, fica com ar. Elas conseguem, o ar Não. consegue entrar e sair e elas ficam flutuando na água, tá? Tá. E Beleza. então, ó, eu quero que vocês conheçam duas. A primeira é o sargaço e outro exemplo de alga parda, essas aqui são as mais lindas. São as kelps. As kelps, gente, são algas gigantes que elas chegam a formar literalmente florestas d'água. Cadê? Elas formam florestas subaquáticas. Dentro do oceano, elas conseguem atingir até 60 metros de comprimento. 60 metros de comprimento. Isso um, tio. Isso uma. Só que elas se juntam. Então, elas formam literalmente uma floresta dentro do oceano. Deixa eu mostrar para vocês. E essa floresta dessas algas são conhecidas como kelps. Então, quando vocês ouvirem falar em kelps, vocês já sabem, né? Que tipo de alga é essa? São algas pardas, ou seja, são algas do grupo das feofícias que formam as famosas florestas d'água. Deixa eu mostrar para vocês aqui um exemplo. Olha que coisa linda. Isso é uma floresta de kelps, tá? Isso é dentro do oceano, tá, pessoal? Ai, gente, que Isso. lindo. Ah, tem no filme Tem do no filme do Nemo. Nemo, Nossa, tio, é exatamente. E aí eu pergunto para vocês, qual é a importância dessas florestas d'água? lindo.
tanto a questão da fotossíntese, Olinda, né? Elas fazem fotossíntese, por isso que, gente, do nada agora. eu tô vendo a foto, do nada o bicho bota pra cá. É, volta. É, agora vocês entendem por que é que elas são o pulmão do mundo, né? Essas monstros vão fazendo fotossíntese e o tanto de oxigênio que elas não produzem, tá? Isso dentro do oceano. E essas florestas d'água, gente, né? É, isso aqui são as kelps, né? São algas pardas. Essas florestas d'água, elas também servem de habitat para muitos animais, muitos organismos, muitos peixes, muitos mariscos, eles vivem nessas florestas subaquáticas. Então elas servem de moradia para muitos organismos. Tanto é que no filme do Nemo tem, né, essas florestas. Você já assistiu? Você já assistiu? Tem. Oi. Em outros lugares, em Sim, jogos também. tem. Oi. Tio, mas assim, imagina a pessoa entrar dentro do negócio de tipo uma coisa bonita. Mas entra, gente, muitos mergulhadores, né, principalmente pesquisadores, né, os biólogos marinhos, eles mergulham muito nessas florestas para poder fazer estudos, né, para poder fazer análise, para poder coletar novas espécies, para poder fazer o estudo dessas águas, porque elas têm que ser preservadas também. Então, existem muitos mergulhadores, né, que vão até essas florestas conhecer e também para fazer pesquisa. E outra curiosidade, né, sobre as algas, lembra que eu falei para vocês do sargaço? Quem lembra do sargaço, acabei de falar. É uma alga parda que tem as bolsinhas de gás, né? Que elas ficam boiando. Existe uma região do planeta, né? Entre a América Latina e a América do Norte, mais afastada um pouquinho, que no oceano, que essa região do oceano, ela tem uma grande quantidade de sargaço. Mas é muito mesmo. E aí os marinheiros, né, os navegadores, batizaram aquela região ali de Mar do Sargaço, tá? E é essa daqui, ó. Isso aqui tudo é sargaço, tudo é alga parda que fica boiando, aquelas que eu mostrei para vocês, tá? Por isso que é conhecido. Eu engano um pouco. Por isso. Ai, tipo, bonito. Parece tipo, aquelas coisas tipo de. Aquelas folhas É, amarelas, mas sabe? também parece merda. É, Porém, também parece, pelo amor realmente. de Deus. Sim, Oi. tio, parece. Né? É, mas na verdade são, Vômito. essas algazinhas aqui, ó, que tem as bolsinhas de gás, tá? Que elas são conhecidas, esse aqui é conhecido como Mar do Sargaço, tá? Mas no Brasil também tem espécies de sargaço, mas é porque nessa região específica tem uma quantidade muito grande, tá bom? Então esse aqui seria um bloom, né? Uma proliferação de algas, tá bom? Então já vimos as algas verdes, já vimos as algas pardas. Vamos usar o um nome bonitinho. As algas verdes são as clorofícias. E as algas pardas são as feofícias, porque predomina a fucoxantina, né, que é o pigmento marrom. E por último, nós temos as algas vermelhas, que são as rodofícias. Olha que eu vou cobrar esses nomes em prova, viu? Eu pergunto esses nomes tudinho. Então estude esses nomezinhos. As rodofícias, gente, são as algas vermelhas. Elas predominam em ambiente marinho. A maioria das algas pluricelulares, elas são de ambiente marinho. As algas unicelulares, algumas delas é que estão em ambiente de água doce, né? Ah, algumas espécies de algas vermelhas, elas também acumulam carbonato de cálcio, então elas têm um aspecto rígido, né? E isso é muito legal porque essas algas, elas vivem perto de barreiras de corais. Você sabe o que é os recifes, né, de corais? Sim. Pronto, aquilo ali não é pedra, tá, gente? Um recife de coral é um animal. O quê, tio? A barreira de corais, os recifes de corais são animais, não são pedras, tá? Animais? São. Aqueles são Eu não animais. sabia disso, É não. sério, são cnidários. A gente vai estudar eles mais pra frente. São milhões de microcnidários que se juntam e eles começam a produzir carbonato de cálcio e formam uma estrutura sólida, que parece uma pedra, mas na verdade não é. E por aquilo ali tudo são milhões de animaizinhos, tá? E essas algas, elas. É sério. E essas algas vermelhas, elas vivem próximas a esses recifes de corais. E, gente, deixa eu contar uma coisa muito legal para vocês. Olha que coisa interessante. Existe uma espécie de alga vermelha, né, que elas ficam perto dos corais e, como elas são algas um pouco maiores, elas têm a capacidade de absorver os impactos das ondas. Quando as ondas quebram, né, do oceano, elas conseguem absorver o impacto e fazer com que o ambiente fique muito tranquilo, porque elas absorvem toda a onda de impacto. Então elas conseguem absorver o impacto e deixam o ambiente tranquilo para que os corais se desenvolvam e se reproduzam.
Elas são muito importantes, tá? E outro detalhe, o fato delas serem vermelhas se devem a outro pigmento chamado de ficoeritrina, tá? É importante você saber o nome desses pigmentos. Então, clorofila é o pigmento verde, fucoxantina é o pigmento das algas marrons, das algas pardas, né? E a ficoeritrina das algas vermelhas. E para encerrar, existem duas substâncias. Essas algas, elas podem ser extraídas substâncias delas. Ou seja, você pega essas algas, né, seca elas em laboratório, faz um processo de extração e você consegue tirar de dentro delas duas substâncias muito utilizadas na indústria de alimentos. Que substâncias são essas? O agar-agar. Já viram falar em agar-agar? Não, Não? não, não. O Agora, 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 agora. agar-agar, né? Agora. O agar-agar, gente, todos vocês já comeram isso aqui, já. Que vem das algas. O Eu agar-agar, nunca comi, com certeza não. comeu. Já comeu gelatina? Ah, Pronto, já. então vocês comeram agar-agar. O agar-agar é uma gelatina de alga. É uma substância que é colocada dentro das gelatinas para manter a consistência dela, tá? Para manter a liga. Da mesma forma que essa outra substância aqui chamada carragenina. A carragenina e o HH são utilizados na indústria de alimentos, principalmente em doces, em gelatinas, para fazer emulsificação, tá? Para fazer misturas de água e óleo. Então, o HH é a gelatina, né? Que é muito utilizada na indústria de alimentos. Sabia disso Pois não, é, achei. e o HH e a carragenina vêm da onde? Eles vêm das algas vermelhas, são extraídos delas, tá bom? Vem Vocês das nem algas. imaginavam que as algas tinham tantas aplicações, né? Era utilizado em tanta coisa que a gente nem Não, sabe, nunca tá também. bom? Então, ok até Yeah. aqui, pessoal. Deu para entender nossa aulinha de algas, conhecer um pouquinho das algas. Deu, sentiu, tio, Depois de tio. muitas Deu. Descobertas, deu. só Interessante. ficou faltando uma coisa, né? Só ficou faltando a gente entender como é que essas algas se reproduzem, como é que elas conseguem se desenvolver, né? Elas se reproduzem de duas maneiras, tanto de forma assexuada como de forma sexuada. Só que a reprodução delas é um pouco mais complicadinho. Então eu vou deixar para falar da reprodução na próxima aula, tá certo? Então nós vamos parar por aqui, aí na próxima aula eu só. Oi. Eu acho legal foi o negócio do tijolo, Sim, das diatom. assim, aquele lá, né? Das diatomeias.